Fala, patriotas, guerreiros e guerreiras, brasileiros aí, tudo bem? Tudo na paz? No vídeo de hoje eu vou estar apresentando para você essa guerreira aqui, que é uma apoiadora do Bolsonaro, essa modelo super conhecida aí, que é a Jéssica Brenda. Malha pra caramba e é inteligente, patriota. Está mandando aí no vídeo um recado em forma de música e performance para o presidente Jair Bolsonaro. Olha só, ela faz musculação e ainda é embaixadora. É a Jéssica Brenda, 26. Vamos assistir aí a Jéssica. Vai lutar, vai resgatar o nosso orgulho de ser brasileiro. Vai fazer comunista se esconder o dia inteiro. E a família eles vão ter que respeitar. Esquerda desesperada, vixe, Bolsonaro na parada. É melhor você já ir se acostumando. A tarde 17 e o mundo tá chegando. Essa mídia podre tá desesperada com o tal do Bolsonaro. Bolsonaro 17. Logo esse ano a mídia tá apavorada porque apareceu um homem honesto na jogada. Ele é conservador e tá arrasando a massa. Acredito mesmo, faço campanha de graça. Tá tirando onda, vai ser nosso presidente. O cara é honesto, ele é muito decente. É hora de fazer o nosso Brasil levantar. Ele é o caminho certo pra essa nação melhorar. O nosso capitão é patriota e guerreiro. Vai mudar o país que tá parecendo puteiro. E contra a bandidagem ele vai lutar. Vai resgatar o nosso orgulho de ser brasileiro. Vai fazer comunista se esconder o dia inteiro. E a família eles vão ter que respeitar. Ai, esquerda desesperada. Vixe, Bolsonaro na parada. É melhor você já ir se acostumando. A tarde 17 que o mundo tá chegando. Essa mídia podre tá desesperada com o tal do Bolsonaro. Bolsonaro 17. Brasileiro vai fazer comunista se esconder o dia Emoção, inteiro. Jéssica. E a Ótimo, valeu aí. Muito obrigado. A Jéssica entrou em contato comigo e disse: Olha, posta esse outro vídeo aí pra galera ver. E estou postando aqui o link do Instagram da Jéssica, está na descrição do vídeo. Se você quiser, você também pode digitar Jéssica Brenda com dois A no final, 26. Vai lá no Instagram dela e segue ela, que ela é super gente boa. E no meu Instagram você vai escrever assim: Guto Canal Solar, beleza? E você vai me encontrar também. Faço questão aí de estar seguindo vocês também de volta. Fica na paz, fica com Deus. E lembrando a você que dia 7 estaremos juntos em Olinda e em Recife, fazendo aquela manifestação pró-democracia, pró-liberdade de expressão. Valeu, até o próximo vídeo. Se abaixa, menino! A família eles vão ter que respeitar. Tchau! Ai, esquerda desesperada. Vixe, Bolsonaro na parada.